jump in the water and you can do one of the most exciting, fun sports on the planet. Top of the line. I mean, everything that you can do with this thing. I told him we're getting too far from the boat. Perdemos o prefeito no mar. I think I see him. Right. I think I see him exactly from here. Right here. Straight here. Pessoal, cadê o prefeito? Léo, o prefeito tá aqui. Ué, peraí, tá aqui. Não tava. Todo mundo desesperou porque a gente não via o prefeito. E aí, até que em um momento, o Michel teve a ideia, subiu com o drone. E aí, conseguiu ver ele. O Fernando viu ele também com o arpão, balançando o arpão. E aí, a gente, longe, olha lá, ele tá lá. Aí, fomos com o barco e resgatamos ele. Passamos um susto, viu? I knew you couldn't find me. That's why I started waiting up the backside. And then the thing is, I'm right into the sun, so yeah, if you look that way, biggest problem. You can't see me. That's why. Aqui agora a gente está na região mais, vamos dizer, famosa de Miami, que é a Star Islands. Saiu de manhã falando que ia pegar peixe, né? Não tivemos sucesso na pescaria. We'll be right back.